gente, tudo bom? Então, gente, o vídeo de hoje vai ser as duas dicas muito boas pra você. Na verdade, é duas em uma, essa dica. Essas duas dicas. E a primeira dica é esta aqui, ó. Não é sabonete, só que é creme pra cabelo. E aí, vai deixar, eu vou colocar aqui do lado. Eu vou colocar pra vocês verem, né? E a segunda dica é essa aqui. Essa aqui é o sabonete. Olha, eu vou testar pra vocês. Eu já testei lá no vídeo, mas eu vou testar de novo. Coloca um pouquinho aqui na mão. Aí você faz assim. E arruma o seu cabelo bem direitinho, bem bonitinho. Agora eu vou colocar do mão, só que eu acho que eu não vou conseguir. Então, você borrifa na sua mão. Borrifa na sua mão. Depois esfrega bastante. Isso aqui é um sabonete líquido. Você esfrega na sua mão. E aí, depois você joga água, vai ficar muito bom. E dá pra você levar pros seus passeios. E também, isso aqui também vai secar por causa da água que tem aqui. E aí vai secar e vai ficar suas mãos muito higiênicas. Também dá pra usar assim. Então, eu vou editar esse vídeo e aí vocês vão ver. E depois eu volto, tá bom? Então, vamos começar com esse vidrinho de hidratante. Você pode usar qualquer coisa, mas eu tive a ideia de usar esse hidratante. E coisa para cabelo já acabando, entendeu? E também vamos usar água. Como você vê aí, eu jogando água. 1 minuto. Tire a tampa, por favor. Não coloque do outro jeito. Ah, e esse jeito aí que eu fiz ficou muito errado. Então, você primeiro bate, depois você tira a tampa e coloca, entendeu, gente? Sujou tudo, gente. Passa no cabelo, tudo bem. Gente, não ligue pro barulho, por causa que a minha prima tá gritando aqui, né? Então, aí você bate direitinho e depois é só você fazer isso que eu fiz agora. Então, eu fiquei com medo ali por causa que, pra não explodir. Então você vai batendo aí e vai colocando, entendeu? Coloque o máximo que você conseguir, entendeu? Então, eu vou colocando aqui, né? Então, gente, vai demorar um pouquinho, mas tudo bem, né? Eu vou ficar um pouquinho assim pra falar. 1 minuto. Ai, sujei meu dedo. Mas tudo bem. Nossa, tá demorando muito, tô cansada. Mais ou menos bom. Então, eu tava enchendo a água ali e agora coloque a água, né? Coloque um pouquinho passando, uns 4 dedos passando, entendeu?
Chacoalhe. Na hora eu pensei que não ia dar certo, mas ficou muito bom. Pera. Deixa eu terminar aqui de chacoalhar, né? Acho que tá bom. Ah, eu peguei um pouquinho de perfume. Só um titico. Vocês viram que eu coloquei duas gotas, né? Então, aí eu joguei só um titico. Só o tanto que eu coloquei ali pra ficar um pouquinho cheiroso, né? E depois eu tampei. E como vocês podem ver, ficou... Aí eu coloquei na mão, né? Coloquei na mão, ficou muito bom até a consistência. E ficou muito bom pra arrumar o cabelo também, né, gente? Essa dica é muito boa. Segunda parte do nosso vídeo. Primeiramente, coloque um frasquinho que você sabe que vai dar certo. Com tampa, por favor. Isso aí é sabonete, gente. A gente vai fazer um sabonete líquido. Primeiramente, coloca o sabonete dentro por devagarzinho. E depois vamos arrumar, né? Gente, esse barulho é porque eu tô tirando o perfume do. Da tampa, né? Pra ficar com perfume. Pronto, colocado. Agora a gente vamos colocar. Água. Estou colocando água. Vamos colocar água. Então, eu vou encher mais uma vez e vou colocar agora dentro do frasco. Coloquei. Coloque até a boca. Depois você feche. E chacoalhe. Limpe primeiro, né? Seque primeiro o pote. E chacoalhe. Bate bem. Agora é só você bater mais um pouquinho. E depois, por final, você... Você passa na mão... E lava sua mão. Vai ficar muito higiênica a sua mão. Você pode escolher entre jogar água ou deixar na sua mão mesmo. Porque quando você, tipo assim, você tá fora de casa e não tem água por perto, é só você jogar na sua mão e passar. Vai ficar tipo um sabonete líquido. Só que vai ficar um pouquinho melhor, né?